Tenha uma experiência de compra online conveniente e perfeita para encontrar produtos a qualquer hora e lugar. Com um forte suporte de pagamento e entrega, a Shopper quer que você sinta mais facilidade e segurança na hora de comprar na internet. E não é só isso. Oferecemos a garantia Shopper, que faz com que seu dinheiro fique protegido e só seja entregue aos vendedores quando você receber seus pedidos. Aproveite nossas promoções diárias e encontre tudo o que quiser com os melhores preços. Cappuccino sabor canela 1 kg, Qualimax. Pó para o preparo de cappuccino sabor canela. É o produto ideal para preparo em máquinas automáticas, vending machines, pois possui granulometria e grau de umidade apropriados para funcionamento correto, sem sobrecarregar os sistemas internos da máquina. Produto com riqueza no aroma e um intenso sabor. Se você tiver qualquer dúvida sobre o processo de compra ou sobre o produto, deixe nos comentários. Espero realmente ajudar a construir seus sonhos. Agradecemos sua visita ao nosso produto e te desejamos uma boa compra. Produto pronta entrega. Envio imediato. Link do produto na descrição. Deixe seu comentário.